Algum tempo atrás, fui convidado para participar de um projeto de doação de roupas para pessoas carentes. Prontamente me dirigi ao meu guarda-roupa e comecei a separar algumas peças que poderiam ser aproveitadas por alguém. Quando a seleção havia acabado, algo me chamou a atenção. As roupas que seriam doadas eram aquelas que eu não queria mais. De alguma forma, não me fariam falta. A doação, em certa medida, estava me fazendo um favor ao retirar de minha casa o que eu não queria mais. Embora tenha valor tais ações, penso que existe um nível mais profundo de demonstração de amor. Não apenas abrir mão do que não me faz falta, mas estar disposto ao sacrifício, dar uma parte do que realmente eu amo. No capítulo 4 do livro de Esther, Mordecai faz chegar a ela um grande perigo que todo o povo judeu corria por causa do plano de Amã. Algo precisaria ser feito urgente. Então levantou-se Esther e declarou as palavras no verso 16. Vai, ajunta todos os judeus que se acham em Susã, e jejuai por mim, e não comais, nem bebais por 3 dias, nem de noite, nem de dia. Eu e minhas servas também jejuaremos. Depois, irei ter com o rei, ainda que é contra a lei, se perecer, pereci. Entrar na presença do rei sem ser convidado era correr um grande risco de vida. A intolerância do rei já havia sido demonstrada no seu trato com a rainha anterior. Porém, Esther, apesar dos riscos, estava disposta a sacrificar sua vida para salvar seu povo. Abrir mão dos privilégios e do conforto do seu status de rainha em prol de pessoas estrangeiras. Esse é o custo do amor. Ninguém pode falar que amou muito, se ainda não muito sacrificou. Você deseja amar verdadeiramente as pessoas importantes de sua vida? Então esteja disposto a sacrificar-se por elas. Afinal, quando na eternidade perguntarem para Jesus o quanto ele amou a raça humana, bastará a ele mostrar as marcas dos cravos que atravessaram suas mãos, evidenciando que um grande amor sempre carrega as marcas de grandes sacrifícios.